bem? Então, trazendo muitas novidades aqui para Porto Alegre, graças a Deus. Mas este vídeo, ele é especificamente para convidar vocês para um evento que vai acontecer agora dia 15 de novembro, do nosso queridíssimo Hagihara, né? Nossa bioeletroestimulação, toque bioeletroquântico, onde o casal Hagihara está vindo de São Paulo para fazer a inauguração oficial da Academia Hagihara no Rio Grande do Sul. Então, agora, todas aquelas pessoas que já fizeram aquisição, têm dúvidas de como fazer seu procedimento, ou simplesmente aquelas clientes que estão bem na fase topíssima, né, de fazer a redução de gordurinhas para entrar dentro daquele biquíni, uma roupinha especial, época de festas agora, ou dar um up até para eventos, o que seja. Dia 15 é inauguração oficial aqui em Porto Alegre. Você sabe meu endereço, que fica no centro, na Andradas, vai passar direitinho o endereço para vocês. E eu tô convidando. De repente nós vamos fazer algumas brincadeiras, vai ter um coquetel de inauguração, vai ter uma chamada que vai passar aí no vídeo para vocês. A minha intenção qual é? É fazer com que o primeiro centro técnico Hagihara seja inaugurado a nível nacional e junto presente o casal, esclarecer e tirar dúvidas que vocês tenham de como fazer o uso correto das correntes. Então agora, além dos workshops que a gente oferecia mensalmente, vai ser quinzenalmente agora, nós vamos ter capacitações por módulos. Vocês já conheceram, inclusive, doutora Ana Paula, que vai fazer toda a parte médica, desde a parte ginecológica, urológica, tricologia e a parte neurológica para atendimento da Hagihara. Além disso, nós vamos ter módulos específicos de treinamento, junto com mais incríveis novidades que eu estou trazendo também. Andei ausente porque andei novamente viajando, buscando novas capacitações. Nós vamos trabalhar com uma linha dentro de anamnese, uma avaliação extremamente profunda com nutrição ortomolecular, potencializando o nosso querido método. Então, aqui vocês podem ver nutracêuticos que estarão disponíveis dentro do Espaço Abalone, em Porto Alegre, tá? Então, dentro da nossa avaliação, a gente vai tentar descobrir a nível de minerais o que está ausente e, ao mesmo tempo, nós vamos desintoxicar com o método, junto com uma outra linha botânica mineral, procedimento em cabine, extremamente tranquilo, mas com um grande diferencial em relação a resultados. Então, novamente, eu convido vocês. Nós temos um grande projeto que vai startar pelo Rio Grande do Sul. Então, vamos começar. Venham, pessoal, venham, sabe, os profissionais, venham. Vamos se capacitar, vamos fazer uma mudança em questão de profissão, vamos trabalhar com um propósito específico. Esse propósito qual é? A gente fazer a mudança na vida das pessoas, além de proporcionar a nível metabólico e fisiológico um resultado incrível. Vamos mudar, vamos buscar um nicho de mercado que até então não era valorizado. Se vocês ouvissem o depoimento das minhas clientes, vocês ficariam chocados, porque elas vêm com toda aquela intenção: ai, vai ser a última coisa que eu vou tentar. E as meninas sabem o que eu estou falando, porque é direto o depoimento delas. E quando elas se olham e veem o resultado do antes e depois, porque eu estou sempre montando as fotos e vocês vão acompanhando semanalmente a alteração que dá a nível de redução de medidas, ou de um fitness inteligente para um bracinho que tem um tchauzinho ainda muito alterado, elas me perguntam o tempo todo: mas Bi, por que isso não é divulgado? E não é por falta de divulgação, porque a gente está muito presente dentro do programa Feminíssima com a Carmen. É realmente assim, aquele incentivo de tu acreditar que vai gerar resultado positivo. Então, eu afirmo, eu aposto com vocês
que não tem cliente insatisfeito, graças a Deus. Todo mundo sai. E agora, ainda com esse plus, misturando tanto a parte do RAG com produtos ortomoleculares, os nutracêuticos potencializando o emagrecimento e a gente fazendo uma avaliação nutricional para ver o que realmente está carente naquele organismo, vamos então dar crédito ao que é natural? Vamos dar crédito ao que é orgânico? Vamos dar crédito ao que não vai te prejudicar em nada, não vai ter nenhum tipo de intercorrência, não precisa queimar, não precisa furar, não precisa gerar algum tipo de lesão que possa gerar futuramente uma fibrose. Eu acabo tirando as fibroses aqui, mas vamos pelo molecular? Então assim, ó, novamente, convido vocês, tem um evento muito grande dia 15 aqui em Porto Alegre, para que vocês tenham conhecimento do que é o método Hagihara. Vocês vão conhecer o casal Hagihara aqui comigo e vamos fazer uma mudança na profissão, uma mudança de vida e recuperar a autoestima para minhas clientinhas queridas que ficam me assistindo. Eu aguardo vocês, tá? Muito obrigada! We'll be right back.